E eu sou o seu host do Java vs Bedrock. Essa série aqui no YouTube que a gente compara farms do Minecraft Bedrock e do Minecraft Java. E hoje, como vocês viram, a gente tem uma ótima briga. Uma farm que foi criada pelo Dashpan 4, que é a farm do Minecraft Java de um lado, e uma farm que foi criada pelo Ed7811, que é a farm de recorde mundial de geração de ouro para o Minecraft Bedrock. Então vamos começar pela farm do Java, que é um modelo bem simples também. O link dos criadores das farms estão aqui na descrição, e esse modelo ele é extremamente completo. Basicamente existem quatro portais gigantes com várias camadas ali. No meio desses portais a gente tem ovos de tartaruga, e quando o piglin zumbi spawna, ele vai em direção ao portal para poder pegar o ovo de tartaruga. Nisso, ele automaticamente vai aparecer aqui nesse portal de cima e vai morrer aqui, dropando todos os itens, caindo para o nosso sistema, onde a gente tem uma máquina aqui, como se fosse uma escada automática, que vai levar esses itens aqui para baixo e serão empurrados aqui para o nosso separador de itens. Então, a farm relativamente simples, mas muito eficiente e 100% automática. E aí, galera, o que você acha? Você acha que o Java vai ganhar ou você acha que o Bedrock vai ganhar? Inclusive, se você não viu o último vídeo da farm de Creeper, eu recomendo, porque é um vídeo que tá muito legal. E aí vocês vão ter que ir lá ver para saber quem foi a grande vencedora. Se foi a farm do Java ou a farm do Bedrock. Então chega de mais delongas e bora ver a eficiência dessa farm. E pronto, galera, passaram os 10 minutos aqui e eu já peguei e transformei todas as pepitas de ouro em bloco de ouro. Até porque a gente vai fazer aí a contagem da eficiência através da quantidade do bloco de ouro, porque é bem mais fácil. Então deixa aqui nos comentários qual que você acha que vai ser mais eficiente. E em 10 minutos a gente conseguiu 53 blocos de ouro e uma barra de ouro, cara. Uma barra de ouro, ou seja, bastante eficiente essa farm aqui do Minecraft Java. Será que a farm do Minecraft Bedrock vai ser mais eficiente? Bora lá! E a farm do Bedrock é simplesmente a campeã internacional de farm de ouro do Minecraft Bedrock de todos os tempos, galera. Essa farm aqui, ela é gigantesca. Inclusive, essa farm aqui foi feita para poder aproveitar completamente todas as áreas de spawn possível perto ali da nossa base AFK. A gente tem vários portais aqui em volta e, ao ligar essa alavanca, esses portais eles vão ficar, ó, quebrando e acendendo. Aqui a gente tem um sisteminha utilizando lava, slime e também porta com alçapão para poder ficar acendendo o portal rapidamente. E a gente tem um sistema aqui utilizando o balde de neve, que acho que tá do outro lado ali, para poder quebrar o portal. E isso vai fazer com que os piglins spawnem rapidamente e já sejam enviados lá pro Nether. Aqui no Nether, eles vão parar exatamente no nosso matador de tridente, e por termos um matador de tridente, a gente pode utilizar uma espada aí com pilhagem 3 para poder aumentar a quantidade de loots, e eles automaticamente morrem aqui quando entram em contato com ali o nosso sisteminha. Todos os itens deles são jogados aqui na correnteza e a gente tem um separador de itens aqui embaixo para poder separar ouro e também barra de ouro, e o restante é jogado aqui, ou seja, é jogado fora. Então, galera, bora descobrir qual farm é melhor, se é do Java ou se é do Bedrock? Façam as suas apostas e roda a timelapse. Depois de 10 minutos, a gente chegou aqui no level 147. Essa farm é extremamente eficiente. Eu não lembro de uma farm tão eficiente como essa aqui. Cara, é muito level, quase 150 por 10 minutos. E tá na hora de descobrir quanto essa farm aqui é eficiente, hein? E pasmem, a farm do Minecraft Bedrock é muito mais eficiente do que a do Minecraft Java, cara.
Nós conseguimos aí 3 packs de bloco de ouro, mais 5 blocos de ouro e uma pepita de ouro, cara. Essa pepita de ouro aqui é tipo assim, pra jogar na cara da galera do Java aí, ó. Toma aí, ó, a pepita de ouro pra vocês aí, ó. De que essa farm aqui é mais eficiente, cara. Mas, brincadeiras à parte, o nosso objetivo aqui é uma grande brincadeira, é uma grande festa. Então, pra você que for jogar Minecraft Java ou Bedrock, não fiquem com raiva de mim aqui por causa da batalha de farms de Minecraft. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever aqui no canal, porque nós estamos rumo a 200 mil inscritos até o dia do meu aniversário, 19 de abril. E se a gente alcançar essa marca, eu vou explodir aqui 400 mil TNTs no meu computador em sua homenagem. Então convide seus amigos e bora fazer parte dessa história comigo. Muito obrigado, um grande abraço e tchau!